boa tarde e boa noite. Não sei se vocês vão ver a hora que vocês vão ver o vídeo. Vão ver o vídeo. Eu vou botar aqui. Eu sou o César. Estudei. Eu ia gravar, eu ia fazer na cozinha. Eu estava muito falatório. Aí eu vim pra cá. Entendeu? Tá no mesmo. O negócio é fazer. Aí eu passei o vídeo eu fiz. Sumiu. Eu saí apagando tudo. Eu tenho que fazer um por um e botar. Um por um e botar. Tá bom. Aqui, ó. Inscreva-se no meu canal. Né? Compartilha. Dê um like. Faça um comentário. Aí agora eu estou olhando aqui nos meus vídeos. Cadê o vídeo do almoço? Puta merda. Eu fiz ele aqui. Ao fazer ele aqui, eu saí apagando tudo. Tínhamos aqui. Eu faço outro. Né? Ainda estou conversando ainda. Já escureceu. Olha o jeito para ter assunto. Tá vendo? Eu acho que acho que hoje esquentou, não esquentou? Porque eu não estou com o ar ligado não, mas eu senti a diferença.
Inscreva-se no canal. Aqui, ó. Inscreva-se no canal. Compartilha. Dê um like. Faça um comentário. Entendeu? Já está feito já. Eu não estou entendendo o vídeo. Eu tinha um vídeo aqui agora. Estava dando problema, não queria. Não sei o que houve aqui. Eu apaguei os comentários, né? Eu achei que estava muita coisa. Então, de repente agora tá tudo certo. Aí eu fui lá na história, tudo certo. Eu não entendo mais nada.